Em Santa Maria da Feira, o Domingo de Ramos ganhou expressão pública e uma carga cênica assegurada por 200 atores. O grupo Gólgota recriou a entrada triunfal de Jesus em Jerusalém. Que tens tu contra Jesus para falar dessa forma? Abre o teu coração à verdade, se queres encontrar o sentido para a tua vida. Em pleno domingo de ramos, o odor das oliveiras invadiu as ruas de Santa Maria da Feira. O grupo Gólgota dos Missionários Passionistas recriou, em cinco quadros, a entrada triunfal de Jesus em Jerusalém. Cerca de 200 participantes deram vida e luz a alguns episódios evangélicos. A multidão saiu à rua para receber o Nazareno. Episódios e gestos próximos, onde não faltou o calor das crianças hebreias que cantavam Osana. Naquela localidade próxima do Porto, a Semana Santa tem vivências únicas rumo à Páscoa. O meu nome é Bruno Borges, eu faço os apóstolos João. E tenho 41 anos. O meu nome é Daniel Padrão, eu sou responsável pelo grupo de bombos do, do Gólgota, principalmente nesta encenação de entrar na Eu tenho 32 anos, cerca de 12 anos dentro desta associação. Sou Kátia Costa, eh, neste, tenho 40 anos e nesta recreação faço o papel de Marta. Eu sou o Mário, Mário Pais, e a minha personagem é o Sum Pontifex Anás. Eu sou André Campos, tenho 45 anos. E nesta encenação, em face de Verónica. Sou o Fernandes, tenho 46 anos um, e encarno o papel de Jesus Cristo. A encenação conta com duas centenas de participantes, cada um encarna o papel de uma figura bíblica. São cinco quadros vivos, cheios de simbolismo, que deram colorido e dramatismo ao início da Semana Santa em Santa Maria da Feira. Foi triunfal, mas cheia de emoção. Emoção positiva, emoção com lágrimas, sobretudo nas catequeses que foram dadas por Jesus Cristo e pelas crianças também. Este homem, não é? este Jesus, este Nazareno, vinha estragar o nosso negócio, não é? Vinha pôr em causa o nosso poder, a nossa, a, a nossa lei, não é? O, os, nossos, os nossos direitos, por assim dizer, não é? Vinha contrariar tudo o que a gente fazia. Agora mesmo, me acabas de confirmar uma vez mais o que de se por toda a Judeia. Galileia e Samaria Maria, é compaixão de mim, Senhor. Faz-me sentir a alegria daqueles que caminham normalmente. Vá em paz e caminha como desejas. Foi um momento glorioso. Uh, Jesus merecia realmente ser aclamado como rei, como o como verdadeiro Deus e... E foi realmente muito, muito especial. Tanto o grupo de bombos como, como o golpe juvenil uh, animaram todo o cortejo com, com música, com, com bombos, a, a aclamar. Aclamar a chegada de Jesus de Nazaré a, a, a Jerusalém, sim. É um momento de, de paixão mesmo, porque na Via Sacra eu limpo o rosto de Jesus né? e aqui na Entrada Triunfal eu vou acompanhá-lo, vou aclamar Jesus. É um Assistiu uh, numa ceia em casa de Marta, não é? Uh, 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 teve reunida com Jesus porque Jesus ressuscitou o uh, um, uh, um irmão de Marta. É difícil encarnar o papel de Jesus Cristo, sobretudo porque, um, devido à sua presença tão forte e à mensagem que transmite, uh, e ao equilíbrio que transmite às pessoas, é inadmissível aceitar o que, o que este homem estava a, a, a provocar, não é? Nas pessoas e na, na cidade todo o alvoroço que estava a criar, tudo o que se estava a dizer dele para nós era uma coisa incompreensível, não é? Eu acho que nós aqui, como o Walter temos que transmitir a fé às pessoas, o sentimento, não é? Aquilo que nós estamos a sentir e eu acho que também transmitir às pessoas, que, não sei se reparou, mas as pessoas estavam a chorar, porque também sentem o mesmo que nós estamos a fazer, não é? a mensagem é exatamente isso. Uh, não uses da violência, mas usa sempre a arma do amor. Sempre que fizeres aquilo, a um dos meus irmãos mais pequeninos, a mim mesmo fizeste. Mas, mas isto não como uma prova de, de vingança, nada disso. Mas vamos provar pelo bem, com as nossas atitudes, que quem está a proceder mal está errado e que, e que vai inverter esse ciclo. Jesus teve uma entrada triunfal em Jerusalém. Em quadros encenados, o grupo Golgota mostrou, nas ruas de Santa Maria da Feira, que o rei era aclamado pela população. A grandiosidade de uma representação que nos ajuda a penetrar nos mistérios pascais. Está connosco o padre César Costa, da Congregação da Paixão de Jesus Cristo, conhecida como Passionistas e responsável pela programação da Semana Santa em Santa Maria da Feira. Boa tarde, obrigado Boa tarde. por estar aqui entre nós. Obrigado. Na realidade, como podemos ver, um, o grupo Gólgota é, é dá um cunho muito especial à vivência da Semana Santa uh, em Santa Maria da Feira. É um um auxílio muito pedagógico, digamos assim, para toda aquela população que, não estando propriamente dentro da Igreja, acaba por viver um momento celebrativo também no exterior. Sim, completamente. A verdade é que o que pretendemos fazer quer com no domingo passado, com o domingo do Ramos, com a entrada triunfal, quer hoje com a última ceia, quer na via sacra, é traduzir o Evangelho para uma linguagem é, compreensível. Uh, e através do teatro e da arte, uh, pretendemos isso mesmo: que, que essas recriações dos últimos dias da vida terrena de Jesus ganhem vida, corpo e voz através de pessoas de hoje. Para podermos anunciar, aliás, é essa a missão dos Passionistas, anunciar a paixão de Cristo aos homens de hoje. E tudo isto possível também pela criatividade, pela dedicação deste grupo, o Grupo Gólgota. Que grupo é este? Como é que ele foi formado? que é que o compõe? Bem, o Grupo Gólgota nasceu em 91 como um grupo de voluntários para encenar dois quadros na Via Sacra, o princípio e o fim numa via sacra que a paróquia organizava. Aos poucos foi crescendo e em 98 eh, criou esse conceito de Semana Santa em Santa Maria da Feira. Não porque ela não existisse Santos, mas um programa único que congregava diversas forças vivas, a paróquia, a igreja... A, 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 Santa Casa da Misericórdia, o Grupo Golgo dos Missionários Passionistas e também a Câmara Municipal. Portanto, um conjunto de forças que, que se foram unindo eh, para criar. E aí, em 98, nasce precisamente a entrada triunfal que acabamos de ver, eh, que foi mantendo-se ao longo dos anos, não ininterruptamente por causa da pandemia, eh, mas, portanto, a Via Sacra é aquela que é mais, eh, mais antiga e que. Contará na sexta-feira com a 47 atuação. Não foram todas em Santa Maria da Feira, 30 em Santa Maria da Feira, mas em, já representada em, diversos, em diversas localidades. E, portanto, é essa a verdadeira Gênese, por isso que se chama Gólgota, porque nascemos junto do Calvário e queremos ser anunciadores da, da vida, acima de tudo da vida de Jesus. Hum, há também uma. Uma, uma via sacra, não é? No dia 29 é um momento também para que as pessoas saiam à rua novamente e possam, possam entrar também neste, neste, neste momento que é celebrativo e meditativo destes Passos da Paixão. Sim, não, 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 não obstante a quantidade de gente que tivemos na entrada triunfal, a verdade é que a via sacra é o, o clímax. Não só pelo que celebramos nela. Mas porque é que atrai mais gente. E milhares de pessoas acorrem à Santa Maria da Feira, vindas de fora da, da localidade, para viver este, este momento único, em que os próprios monumentos da cidade se tornam um palco privilegiado para. Para ver estes quadros da Via Sacra, nomeadamente o, o Ex Libris da cidade, que é o Castelo da Feira, que serve de palco, eh, a sua muralha serve de fundo à eh, crucifixão, morte e ressurreição de Jesus. Aliás, dá-nos a ideia de que esse Jesus é crucificado precisamente fora da muralha, como aconteceu. Eh, quando quando foi o próprio Jesus. Portanto, é toda esta envolvência, com a ajuda técnica, que que nos permite pois, viver com intensidade estes momentos únicos. É na, é na sexta-feira, mas há, amanhã também há, há um, uma tradição muito peculiar, uh, penso eu, que é a procissão das endoenças, não Sim. é? É algo também muito característico da, da forma uh, de, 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 desta região uh, celebrar também estes momentos pascais. A procissão das endoenças faz parte... Dos estatutos da Santa Casa da Misericórdia. Portanto, onde vemos uma, uma Santa Casa da Misericórdia, vemos de certeza uma procissão dos endoenças, se não existe, existiu muito provavelmente. E a Santa Maria da Feira, há mais de 300 anos, eh, com, com ou melhor, de forma documentada, eh, temos esta procissão das doenças que, como o próprio nome indica, nos, nos convida a, a, a indulgência, ao perdão e, portanto, quer pelos cinco andores que se transportam, quer pela profundo pelo profundo pendor religioso que tem, a verdade é que nos convida a mergulharmos neste mistério e a entrarmos de veras no Trio Pascal. Uh, a riqueza de todo este ciclo celebrativo uh, que se vive uh, em Santa Maria da Faria está também agora uh, contido. Uh, num livro que coordenou, acaba por ser um repositório muito importante das tradições populares, da forma como as pessoas têm celebrado também nos últimos tempos, ao longo dos séculos, estes mistérios pascais. A verdade é que é importante documentar tudo isso, não apenas para as gerações futuras, mas acima de tudo para que nós saibamos o que fazemos, porque quanto melhor o soubermos. Melhor o podemos fazer. A verdade é que hoje cuida-se bastante do património material e esse é preciso preservar. Mas aquilo que é património material, que depende das pessoas, não pode ser enclausurado, não pode ser fechado no tempo, sou pena de morrer. E, portanto, este, este livro pretende ser aquilo que nós herdamos, como estamos a reconstruir. <coughs> Como é que o fazemos nosso e como é que queremos que ele eh, permaneça vivo. Portanto, os 12 artigos que aqui têm eh, procuram falar desde a procissão das doenças às recriações históricas, desde as tradições religiosas, à gastronomia, desde a arte eh, como a música, até eh, à envolvência do Museu de Santa Maria de Lamas. Portanto, o conjunto de atores, passando naturalmente pela, por aquilo que é a nossa espiritualidade passionista, o conjunto de atores que escreveu para este livro, prefaciado pelo D. Carlos Azevedo, Devedo, todos eles feirenses, todos os autores são feirenses, pretendem precisamente dar este legado e quererem, e queremos continuar a estudar a Semana Santa da Feira. Uh, e como é que integra, ao fim e ao cabo, também no, no carisma da sua congregação e, e, e na, su, no, na sua própria vocação, nesta escolha que fez? Uh, esta forma de, de, de entrega tão específica aos Mistérios da Paixão, esta forma de celebrar uh, o tríodo pascal, há aqui uma entrega muito próxima dos passionistas também a, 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 estes, a este ciclo celebrativo, é uma forma também de evangelizar, de envolver as pessoas, também de com elas caminhar em igreja. Desde a nossa fundação, em 1720, São Paulo da Cruz, o nosso fundador sempre quis que meditássemos e ensinássemos a meditar a Paixão de Cristo. Naturalmente, que com o passar dos séculos e dos anos, a forma de o materializar foi mudando. Hoje não é, é exclusiva, a arte não é uma forma exclusiva de o fazer, mas é uma das muitas linguagens que podemos usar. E em Santa Maria da Feira, onde os passionistas estão desde 1965, têm procurado dar esse contributo. É, Tem um cunho bastante passionista, que é, acima de tudo, o, os mistérios centrais da fé cristã. Portanto, nós temos. O privilégio, mas a responsabilidade de termos como missão anunciar a paixão, a morte e a ressurreição de Jesus, que é, afinal de contas, o momento mais importante do calendário cristão. Como é que as novas gerações vão acolhendo não apenas a mensagem, mas também o empenho em serem eles próprios já atores destes quadros para a população? A verdade é que, como vimos na peça, vem a quantidade de crianças e de jovens que se envolvem é extraordinário, porque as artes puxam e porque descobrem que é possível uh, aceder à fé, é possível aprofundar a fé também através do teatro. E é curioso porque depois no contacto com eles vemos como tantas vezes dizem: ah, não tinha percebido esta passagem do Evangelho. Ah, afinal Jesus era assim mais próximo. E portanto esta esta forma de perceberem a fé depois traduz-se na alegria com que vivem estes mistérios. Muito bem, Padre César Costa, muito obrigado por obrigado. esta partilha e fica o convite para que as pessoas acompanhem e participem neste programa celebrativo do Trío Pascal um, em Santa Maria da Feira. Um Santo Trído Pascal para todos <laughs> também. Muito obrigado.